E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou trazer os palpites e análises para os jogos desse sábado, dia 7 de outubro de 2023, beleza? Então já vai deixando logo o like logo no início do vídeo, deixa o gostei, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e ativa as notificações, porque sempre que eu postar vídeo você vai estar recebendo e não vai perder nenhuma dica de aposta, beleza, galera? Hoje eu estou trazendo aqui somente os jogos de hoje da Série A do Campeonato Brasileiro com a camisa do Flamengo, mas não que eu seja flamenguista, viu? Muito pelo contrário. Eu torço pro outro time aí, não sei se vocês sabem, coloque nos comentários. Começando aqui pelo jogo do Goiás contra o Bahia, nessa partida aí nós temos uma briga direta contra o rebaixamento. O Goiás vem para esse jogo. Deixa eu puxar aqui os últimos jogos. Olha só, vários jogos sem vencer, já são 6 jogos sem vencer. E o Bahia vem para esse confronto depois de 2 derrotas seguidas, uma contra o Santos e outra contra o Flamengo. Rogério Ceni, né, que é o novo treinador do Bahia, vem para esse jogo aí com alguns desfalques. Goiás também com alguns desfalques, então é um jogo complicado para as duas equipes, numa situação delicada também. Quem está de fora do Goiás, olha só, o Maguinho, o volante Morelli e o atacante Alano. E do lado do Rogério Ceni, os desfalques do Rogério Ceni são Canu e Léo Cittadini, beleza? Para esse jogo aí, eu acredito na opção de onde o Bahia empata esse confronto. Eu acredito no empate, mas o Bahia tá com odds mais alto, dá para pegar uma dupla chance a favor do Bahia para a gente ficar mais protegido. É um jogo muito equilibrado e por isso que eu acredito na dupla chance a favor do Bahia, mesmo ele jogando como visitante, beleza? Depois nós teremos aqui o Vasco enfrentando o São Paulo e esse jogo aí é muito importante para o Vasco, para o São Paulo também. Agora o Campeonato Brasileiro começa a ter uma importância maior depois do título da Copa do Brasil. O time de São Paulo precisa ganhar cada vez mais posições, né, na tabela de classificação para se afastar cada vez mais do rebaixamento. Já a situação do Vasco é um pouco mais delicada, porque o Vasco conseguiu uma sequência boa de jogos, conseguiu escapar da zona de rebaixamento, mas após a última derrota contra o Santos, o time acabou voltando para a zona. Então, esse jogo é um jogo muito importante porque é dentro de casa, em São Januário, onde a equipe e a torcida, né, a torcida vem chegando junto, mais uma vez, vendeu todos os ingressos disponíveis, então provavelmente deveremos ter uma festa lá em São Januário da torcida do Vasco para apoiar o time, mas é um adversário complicado. Do outro lado tem o São Paulo, atual campeão da Copa do Brasil, com o treinador Dorival Júnior, que tem um elenco muito bom agora, né? Com algumas peças que chegaram e alguns garotos da base que cresceram muito ao longo da temporada. Então, um jogo difícil para o Vasco, mas eu acredito numa opção aí de aposta que é o ambas marcam, beleza? Olha só, o Medel aqui, um dos principais jogadores do Vasco, está suspenso, né, depois do último jogo. E do lado do São Paulo, o São Paulo não terá Rafinha, Beraldo e Calleri também são desfalques importantes. Além desse, tem o Gabriel Neves que não joga. Então, olha só a escalação do São Paulo. Uma escalação boa, né? Rafael, Diego Costa, Alan Franco, Nathan Mendes, Caio Paulista, Pablo Maia, Alisson, Rodrigo Nestor, Wellington Rato, Juan e Lucas Moura. É um time misto. É um time misto do São Paulo, por isso que eu acredito que ambas marcam aqui nesse confronto. Beleza, galera? E depois nós iremos lá para o Corinthians contra o Flamengo, clássico brasileiro, as duas maiores torcidas do país. As duas equipes numa situação delicada. Corinthians acabou de ser eliminado na Sul-Americana para o Fortaleza. Tinha perdido já na Copa do Brasil para o São Paulo e agora tem que focar 100% no Campeonato Brasileiro. O Flamengo, mesma coisa, né? Depois de várias finais aí onde não conquistou título nenhum, o Flamengo vem em busca aí de conseguir pontuações melhores no Campeonato Brasileiro. Perdeu seu treinador, o Sampaoli foi demitido e vai em busca de Tite, né? Tite, que disse que nunca mais ia treinar um time brasileiro, negou o Corinthians e está quase fechando com o Flamengo. Então, provavelmente teremos o Tite como treinador do Flamengo, mas por enquanto o treinador interino, que vai comandar aí o Flamengo. E deixa eu ver se tem desfalque aqui para algum dos lados. Giovani e Paulinho, né, não jogam do lado do Corinthians. E o treinador Mário Jorge, que é um treinador interino, não poderá contar com Alan. Beleza? Essa é a provável escalação. Pedro, Bruno Henrique, Everton Ribeiro, Arrascaeta, Eric Pulga, Gerson, Ayrton Lucas, Léo Pereira, Fabrício Bruno, Wesley Rossi. Que time esse do Flamengo, né?
e que não consegue ter grandes resultados. Então, minha sugestão de aposta para esse confronto também é o ambas marcam. Acredito no jogo para gols, acredito Corinthians e Flamengo fazendo gols, e essa é minha sugestão de aposta. Agora, para a dupla do dia, eu vou separar esses dois jogos que eu sugeri, ambas marcam, e vou colocar o acima de 1,5. Acima de 1,5 no jogo do Vasco contra o São Paulo, acima de 1,5 no jogo do Corinthians contra o Flamengo, e essa dupla do dia eu estou fazendo lá na Sportsbet. Vou deixar o link na descrição para vocês, beleza? Se surgir alguma aposta ao vivo, eu vou mandar no Telegram. E se você ainda não tem conta para apostar na 88bet, que é as melhores odds para o futebol brasileiro, vocês encontram lá na 88bet também, beleza? Então é isso, tamo junto e até o próximo vídeo de análise aqui do canal.